seria a prova do Ironman 70.3, que foi adiada para julho. E para não passar o domingo em branco, a organização do Ironman Brasil lançou um desafio. Eles enviaram para todos os inscritos um e-mail com o número de peito. E a ideia é que os triatletas usem o número enquanto estiverem treinando em casa, no final de semana. Se preparando, nadando em casa, pedalando no rolo, correndo na esteira, fazendo as transições ou mesmo depois da chegada. Os triatletas podem fazer uma foto e compartilhar nas redes sociais, marcando Brasil Ironman. A largada virtual da prova será feita às 7 horas da manhã. O Ironman 70.3 contém as distâncias de 1,9 km de natação, 90,1 km de ciclismo e 21,1 km de corrida. A prova aconteceria no domingo, dia 26 de abril, na Praia dos Ingleses. E por conta da pandemia do coronavírus, foi adiada para o dia 12 de julho no mesmo local. E a seleção brasileira entrou em campo com solidariedade. Numa ação conjunta, jogadores convocados recentemente, a comissão técnica, além da CBF, arrecadaram 5 milhões de reais. O valor vai ajudar cerca de 32 mil famílias carentes por 2 meses. Amigo torcedor, neste momento tão difícil, muitas famílias estão precisando de ajuda, da nossa ajuda. É por isso que nós jogadores que vestimos a camisa da seleção recentemente, a CBF e a comissão técnica, lançamos o movimento Seleção Solidária. Mais de 2 meses de comida e de produtos de higiene para todas essas pessoas. Todo o dinheiro arrecadado será entregue para 3 entidades que trabalham em causas sociais com muita seriedade e com muita dedicação. Essa é a hora de mostrarmos a seleção de brasileiros que realmente somos, que jogamos junto, mesmo contra os adversários mais difíceis. Uma seleção que tem coração, atitude e sempre entra em campo pelos que mais precisam. Neste momento, o Brasil precisa dos brasileiros. Somos todos do mesmo time. Juntos pelo Brasil e juntos pelos brasileiros. E você também pode fazer parte da Seleção Solidária e ajudar. Este é só o pontapé inicial. Agora é a sua vez. Entre no site da CBF e veja como participar. Bacana. E o Jogo Aberto SC de hoje fica por aqui. Eu te espero na segunda, meio-dia e 30. Mas antes, deixo com vocês um vídeo das meninas do Figueirense, Paula Ramos, e vocês conferem ele na íntegra nas redes sociais do time. Tchau, tchau!